Eles repudiam atos de violações. Razão Grupo Liga as Aventuras Estudantil Patriótica Halo declara hori fó apoio para Sanan Guzmão, hori uco nia pereio de Turmai, tamba Timro Ambalum começa a respeita a Constituição RDTL. Eles repudiam atos de violações de Constituição RDTL. O CCCD, na BIH Ucum. Eles repudiam a tradição da luta Ucunan, declara fó apoio toma com a mão boa de carreira de Sanan Guzmão. Não sei a Mahonan e o Movimento Amplo Nacional, pode sensibilizar o povo a tu vota com a minha consciência. Tamba povo voto maca poder, voto maca sem muda a situação, na bela dia, Bahia e da dia. E tem a luta, maca e tem a realização, a tua e tem a história, e a luta para a libertação do povo. Antes, né, veteranos, Movimento Resistência Nacional Defende Justiça, no Constituição RDTL, no Grupo Juventude Sira, declara a tua apoia Sanan Guzmão, Rodicar Ucun e Reperio do Tirmai. Abraão Amral, Elugaio, GMN.